Onde a gente vai? Todas as unidades. Logo! Sentiu isso? Eu não desisto! Acho que acabamos com todos. Me leve até o terminal e a base Foxtrot será nossa. Fazemos isso juntos, fuzileiros! Relatório do capitão, INF-101, marcar data. Criptografia Lambda Chi Alpha. Falei com a comandante Palmer, que me garantiu que nosso contingente Spartan está pronto. O comandante Sarpon diz o mesmo em relação à nossa infantaria e divisões do ADSD. Spartan Locke já está em andamento com as próximas etapas do Breaker Trip. Mas sempre me questiono se não abusamos demais de nossa sorte. E agora, claro, vem a parte favorita do meu dia. O interrogatório com a doutora Halsey. A boa doutora é brilhante, sem sombra de dúvidas. Mas há um custo cada vez maior. Vamos, Chief! Alguma coisa errada, Chief? Mais uma base sob controle do NSC. E na sombra dessa torre banida. Quanto mais perto chegamos, mais forte o pedido de socorro do NSC fica. A fonte tem que estar lá dentro.
Se acha que vou voar até aí, tá muito enganada. Tá bom. Me avisa se precisar de alguma coisa. Requisição confirmada. Hogue fortemente blindado a caminho. E aí, a gente vai se mover ou... E aí, Chief? O que mais? Isso que eu chamo de poder. Aí sim. Bem que eu poderia tirar uma licença agora. Fora! Pegando esse veículo! Soldados dos banidos se protegendo. Por aí.
indo em direção ao objetivo. Próximo confronto com a morte, eu acho. Eu vou queimar cada um daqueles malditos. Eu prometo. Pedido de socorro do NSC próximo, Chief. Marcando a origem. Estamos detectando outro pedido de socorro do NSC. Está bem perto. Beleza, vamos tentar. Preciso da minha armadura. Cuidado.
entrando! Esta puta só acaba de um jeito! Aqui! Um dele contra todos! Nem sinal de inimigos. Você poupou o NCC de mais perdas. Isso! Prepare-se para uma batalha! Mantenham essa área protegida, fuzileiros. Olhando pro horizonte, né? Eu faço bastante isso. Vamos, sigam o Chief. Pedido de ajuda do NCC. Nenhuma resposta. Devíamos conferir. Reforços inimigos chegando. Pronto, Chief. Fuzileiros fora de perigo. Ah, Master Chief, que bom te ver. Atrás de você, senhor.
O Chief tá na guarda. A gente tá com você, Chief. Pode deixar. Eu sento na frente. Vamos lá. Gosto disso. Nem um pouco. Histórias eram mentira. Esse é meu.
estamos indo. Parece que faz semanas que eu não durmo. Eu não vou sair daqui. Eu tenho o dia todo. Que se dane essa coisa. Valeu pela carona. Atacando o alvo. Acho que torre é um nome bem apropriado para ela. Olha só esse lugar. O sinal tá vindo de dentro da estrutura principal, de algum lugar lá em cima. Temos que achar um jeito de entrar. O quê? Uns poucos humanos já são demais para vocês? Ataque chegando! Saindo daqui! Chief, eu sabia!
Nunca perdi a esperança. Eu quero te dar um abraço. Opa, não perdoa. Senhor? Eternamente grato, senhor. É um inimigo. O que posso fazer pelo senhor?
de se esconder, infeliz. É mesmo, mas é descabida. Quando o bloqueio foi acionado, houve uma queda de energia no que eu acredito ser um prédio de segurança. Eu marquei no mapa. Já tá bom, era só isso que você tinha? Confiança. É mesmo, mas é descabida. Quando o bloqueio foi acionado, houve uma queda de energia no que eu acredito ser um prédio de segurança. Eu marquei no mapa. Você quebrou! We
O bloqueio é controlado pelo prédio de segurança perto da entrada. Não vamos entrar na torre enquanto o bloqueio estiver ativo. Precisamos desativar o bloqueio. Vamos encontrar ele. Quem poderia imaginar? Eu poderia. A gente sempre pode abrir caminho com tiras. A única forma de entrar é removendo o bloqueio. Bloqueio é controlado pelo prédio de segurança perto da entrada. Você não sabe o quanto isso significa. Hora de virar o jogo. Vamos ajudar, senhor. Tá tudo bem aí, parceiro? Pronto, vamos achar uma entrada. Sua eficiência tá absurda hoje. Eu tô vivo. Eu tava tão ocupado dando porrada que esqueci de pegar o nome dele. Rápido, encontre ele. Estão me acertando! Eu não fui treinado para morrer! Não pode se esconder! Sobrevivemos, continuem de olhos abertos. Entendido. Vou ficar de olho. O protocolo de bloqueio não deve ser difícil de reverter. Deixa eu ver. 3, 2, 1... Feito. Oh! O que foi? É que... Este lugar é uma unidade de interrogatório comandada pelo nosso amiguinho elite de antes, Chaklok. E a fama dele
não é legal. A minha também não é. Temos que ativar manualmente o elevador gravitacional. Marquei no seu mapa. Senhor? Este lugar funciona como uma prisão. Os prisioneiros são capturados, transferidos para o Checklock e depois para um lugar chamado Lar do Acerto de Contas, que soa bem ameaçador e bem a cara. Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Dê um jeito de ativar o elevador gravitacional. Thank you.
Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Um jeito de ativar o elevador gravitacional. Eu vou te pegar, inútil. Ele fugiu! Não deixem ele fugir! Sentiu isso? Pega! Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Um jeito de ativar o elevador gravitacional. O elevador gravitacional foi ativado. Chief, mais uma armadura Spartan. E a origem do pedido de socorro. Chegamos tarde demais.
sensor de ameaça posicionável. Ele parece detectar e destacar todos os alvos ao alcance. Pode ser útil. Essa armadura pertenceu ao Spartan Hudson Griffin. Os registros do sensor indicam que ele estava vivo quando a armadura foi removida. À força. É improvável, mas ele ainda pode estar vivo. A gente imaginou para um elite especializado em tortura.